everyone! Olá para todo mundo! Hello! Sejam todos muito bem-vindos! Welcome para nossa mais uma English Class, que estamos agora na 40.1, aula 40.1, já chegando aí ao fim, praticamente, da nossa third season, da nossa terceira temporada, que foi bem proveitosa, certo? E a gente falou de tempos verbais, a gente falou de substantivos, de outras searas da gramática, e hoje a gente vai... não vamos finalizar hoje exatamente a questão de tempos verbais, mas o que a gente vai ver daqui para frente, basicamente, acho que a próxima aula, que tem um verbo modal aí, do qual esse verbo modal, na verdade, vocês, deixa eu me corrigir aqui, vocês já viram esse verbo modal assim comigo, vocês só vão ver em uma outra estrutura. Na verdade, uma estrutura que já foi comentada nessa aula, na última aula de verbos modais, eu não sei se você lembra, que foi a aula do should e do would. Então, assim, tirando a aula de hoje, né, que é o último tempo verbal, basicamente, que a gente vai ver nessa temporada, nessas aulas do primeiro ano, a gente agora vai só linkar conhecimentos a partir da aula que vem. Só vamos linkar conhecimentos, coisas que vocês já tiveram durante todas as unidades. Então, é isso, gente. Vamos falar sobre o que hoje? Sobre future continuous, futuro contínuo. Então, a gente já viu simple present, simple past, simple future. A gente agora também já viu... present continuous, past continuous, quase não saiu, future continuous vai ser agora e vai funcionar da mesma forma como os outros. Se presente contínuos fala sobre ações que estão acontecendo no momento da fala, no presente que estão em andamento, em progressão, e o passado é justamente a mesma forma, só que com foco no passado, ações que estavam em andamento in the past, no passado, future continuous vai ter a mesma ideia, só que com foco no futuro. Então, ações que estarão em andamento lá no futuro, poder ter começado antes, né, no tempo presente, e elas ainda estariam em andamento, em progressão até um certo ponto in the future. Let's begin, vamos começar, coloca aqui para mim a aula 40.1. Ai, director, posso aparecer nesse momento aqui? Eu não queria fugir, não, agora sim. 40.1, e a gente tem o título. Esse título aqui é Day in a Flight Attendant's Life. Vai falar sobre o quê? Vai falar muito sobre a aula, porque a gente vai fazer aquela questão de imagens e textos, né? Textos não, frases, sobre uma situação. Teve uma aula que a gente falou sobre um cara doente e um médico. Então, a história deles em relação a, acho que foi na aula de futuro, simples, agora eu nem me lembro. Agora, a gente vai falar sobre a vida de uma comissária de bordo, ou um comissário de bordo, que é a aeromoça e o, né, o aeromoço. A gente chama de comissário de bordo, são pessoas que estão ali no avião para nos ajudar. E aí, future continuous é o tema, você já sabe, situation in progress in the future, situação em progresso no futuro, também já sabem. Então, vamos começar? Let's get started. Future continuous, basicamente, o que future continuous descreve? Descreve um evento que estará ocorrendo em algum momento no futuro. Porque quando você fala em progressão, em continuous, você fala em continuidade. E aí entra aquela questão do ing, daquele ing, que a gente sabe que no inglês ele vai significar algumas coisas, dentre elas essa questão de deixar uma ação em progressão e com aquele finalzinho, aquele sufixo que a gente usa em português, o ando, ando, indo, né? Dançando, falando, comendo, sorrindo. E aí a gente sempre vai fazer o uso também do verbo to be, sim, porque você vai falar sempre eu estou alguma coisa em progressão, ou estava alguma coisa em progressão, ou eu estarei alguma coisa que é ação em progressão, entendeu? Então, é assim, bora lá para a tela. Então, descreve o evento que estará ocorrendo em algum momento no futuro. E aí, vamos fazer o que a gente, que eu falei que vocês iam fazer comigo aqui. A gente vai ter essa sequência de imagens com frases, utilizando aí a estrutura de future continuous. Então, a pessoa, ela está contando para a gente o que ela estará fazendo lá no futuro. Um futuro que não precisa ser daqui a 5, 6, 7, 2 anos, não, tá? Futuro daqui a 12 minutos já é futuro, tudo bem? Então é isso que a gente vai fazer. Acredito que seja uma aeromoça, que já começou com uma moça aqui, né? Vamos lá. Tomorrow, amanhã, que é uma palavra muito forte para o futuro, né? A gente tem essa expressão de tempo, tomorrow, e é amanhã. I will be leaving home at 5 a.m. Então amanhã eu estarei saindo, indo embora, ir embora, aí fica algumas questões em relação à tradução, fica uma coisa assim, meio no futuro contínuo, fica uma coisa que você não vai fazer
nem sempre vai fazer ao pé da letra. Então aqui você poderia falar sem a tradução desse ando, endo, indo do verbo principal. Então você poderia falar: amanhã eu estarei indo ou irei para casa às 5 da manhã. Então esse irei para casa fica melhor. Eu acho que sou até melhor, não sei por quê. Mas o foco está aqui na ação principal. E vamos ver já a estrutura? O que, que tu reconhece de estrutura aí? Estrutura começa com o quê? Uma frase, né? Tirando aqui o tomorrow, que é a minha expressão de tempo, você vê que você tem um sujeito, I, você tem o will. O que, que é esse will? Sem ele, o futuro não existe, né? Não somente ele, como a estrutura de going to. Você também pode fazer uma frase com o futuro contínuo usando a estrutura de going to. Então, na hora do going to, seria, né, diferente da estrutura do will. Porque com o will, com esse verbo modal, você vai usar logo em seguida o verbo to be na sua forma base. Na sua forma base, sem nenhuma questão de passado, presente e futuro. Tudo bem? Porque o to be é assim. Ele vem deste jeito. Aí ele vem para lá apenas somente o be e não a partícula to. Agora, se você fosse utilizar a estrutura de going to, aí seria diferente, né? Você iria falar, I'm going to leave. Aí você não teria o ing no seu verbo, na sua ação principal. Mas, tudo bem, só um detalhe. Então, I will be leaving home at 5 a.m. Então, eu irei para casa às 5 da manhã. Estarei indo para casa às 5 da manhã. Enfim. Already at the airport. I will be having our briefing appointment. Então, appointment. Então, already, quando ela fala already, ela já está falando o quê? Já. Já no aeroporto, aeroporto. I will be having. Aqui a gente tem a estrutura do verbo have com ing, só que dessa vez a gente não está falando de comida. O verbo have realmente vai ter essa ideia aí do verbo ter. Tá? Aí a gente tem, aí o que eles vão ter? Eles vão ter simplesmente essa reuniãozinha para ajustar alguns pontos, né? O briefing appointment. Então nós teremos a nossa reuniãozinha para ajustar uns pontinhos aí, né? Da viagem que eles vão fazer. E aí, olha só, já vai chegar a situação. Then we will be taking our way to the plan. Depois, nós estaremos indo para o nosso caminho, né? Para o caminho até o avião, né? Fazendo todo aquele trajeto até chegar no avião com suas malas e afins. Então, esse them é uma forma que a gente usa também para contar histórias, para contar uma situação, né? É um conector. Ele está ali com essa ideia de dar continuação, né? Então, then e depois e aí. Né? Quando a gente conta uma história, a gente sempre usa essas palavrinhas, esses conectores, para não ficar tão cansativa a fala, né? Então, then we will be taking our way to the planes, né? Nós estaremos indo para o avião, pronto. E aí eu tenho o verbo aqui como ação principal que recebe a progressão ing, é o verbo to take, do qual você já sabe que quando você usa verbos que terminam com a vogal e, né? O que, que acontece para acrescentar o ing? Você lembra lá que você tem que retirar esse e, que ele não vai mais fazer parte do verbo. E aí ele fica aqui com o ing. Na próxima tem o tomorrow. I will be flying a Boeing 777, my favorite one. Dois detalhes aqui. Vamos primeiro falar de estrutura. A gente está falando aqui, future continuous. I will be flying. O verbo fly não houve nenhuma alteração com ele. Ele é desse jeito. Só acrescentei o ing logo após dele. Estrutura de will be é permanente. Tá? Você não vai mudar. Eu não tinha comentado antes, mas para todos eles. Aqui só está aparecendo I, mas se por acaso eu quisesse mudar para um pronome pessoal de qualquer situação, né? Singular, plural, nome próprio, a estrutura will be ela ficaria fixa. E aí você é uma coisa que você também poderia já imaginar, afinal de contas eu já disse que o verbo will não tem nenhum tipo de conjugação, ele não vai flexionar em nada, não tem essa questão de singular, plural com ele, não. Então, ele vai ser assim para todo mundo. E o verbo be é outro, que obviamente também não tem aqui nenhum tipo de conjugação, porque ele vem do lado do modal. E o modal, além de não
ter nenhuma flexão com ele mesmo, não permite que nenhum outro verbo que vem seguido dele, não tenha também flexão. Então, fixo não muda para todo mundo e é fixo na mesma posição. I will be, she will be, Patrícia will be, everybody will be, e a sua ação com ing. Then, depois, novamente, all the crew, toda a... Como é que fala aquele pessoal? Toda a equipe. Tripulação, pronto. Exatamente. Toda a tripulação of the air company, da companhia aérea, will be starting to making check procedures. Ou seja, toda a tripulação, né? Porque se você já viajou de avião em algum momento da vida, você sabe que tem um momento que a tripulação ela faz esse tipo de questão de procedimentos, né? Os procedimentos necessários para antes de você levantar voo. Então, eles vão fazer, checar esses procedimentos. Que mais? Aí continuamos a história, mas antes... Eu esqueci até de comentar uma coisa lá no outro slide. Nesse slide aqui. A palavra favorite aqui, ela está escrita com U de urso. Mas ela também é escrita deste... tá bom. Vamos fazer melhor, né? Deste jeito aqui. Without the letter U. Sem a letra U. Porque aqui é britânico e aqui é norte-americano, tá? Existe essa diferença tanto na pronúncia, quanto também na escrita, e quanto também no significado de algumas palavras, não são todas, né? Como eu sempre falo, né? Que holiday é férias e feriado lá na Inglaterra, enquanto nos Estados Unidos, né, falando norte-americano, você tem a holiday apenas como sendo utilizado mais como feriado do que férias, e férias assim vai ser vacation. Então vamos lá. Tomorrow, I will be serving drinks for the business class and also to do the service of meals. E aí chega essa parte que todo mundo gosta, né? O que ela fala? Ela tá projetando aí, né? Vocês entenderam que a gente tá falando frase de uma pessoa que está projetando muito bem. Parabéns, Zé. Cria uma palavra nova, neologismo aqui no meio da aula. Ela está criando aí uma... Ela tá falando aí de uma situação que estará em progresso amanhã, então ela está ali fazendo uma previsão, inclusive, do que baseado no que ela costuma fazer como flight attendant, né? Como comissária de bordo. Então, tomorrow I will be serving drinks for the business class. Amanhã eu estarei servindo bebidas para a classe executiva, business class, and also, e também, to do the service of meals. Também fazer os serviços de alimentação. Certo? Que eles fazem aí, que eles entregam. Hoje em dia a gente recebe uns snackzinhos aí meio ruim, mas é uma classe econômica aqui. Mas tem lugar que obviamente tem comida. Enfim, vamos lá. I will be placing the galley in order. Ou seja, eu estarei colocando a cozinha em ordem. Esse galley, essa parte aqui do avião, né? Onde eles guardam as coisas assim. Porque não é 100% uma cozinha, né? Você tem aqui várias... No meio disso tudo tem até o banheiro, né? Então, você tem aquilo, coisas que eles guardam. E aí você... Enfim, falei cozinha, mas... Tem também outros tipos de função, né? Mas é isso aí. É exatamente. Vamos lá. I will be placing... O que é isso? Estruturas de future continuous. E mais uma vez, aqui eu não comentei nada, porque o verbo que também, né? Perdão. Ui, do nada. Do nada veio... Aqui é a mesma coisa do outro verbo. Por quê? Todos terminam com E, tá? Serve. Verbo serve. Aí, o que aconteceu com o verbo serve? É só tirei. Gente, dá demais. Eu só tirei aqui o meu E para colocar o ing. Tá? Não se esqueça disso. A mesma coisa que placing. O verbo é place. E eu cortei o E para poder acrescentar ing. Muito bem? Vamos lá para a próxima. I will be receiving the prepared meals.
Porque as comidas, ó, elas vêm já prontas, tá? Tô aqui abastecendo a comida. Gate Gourmet, sei lá o que tá escrito aqui, Gala Group Member. Temos aqui ela falando o seguinte: eu estarei recebendo, né? Ou eu receberei, mas aqui. A progressão, o foco é mais aqui, no, na ação de receber, tá? I will be receiving, eu estarei, mas o quê? O que ela estará fazendo? Fazendo o quê? Recebendo, a ação aqui. Receiving the pre-prepared meals, das refeições pré-preparadas. Pre-prepared, pré-preparadas, meals, refeições. First things first, primeiro de tudo. First things first. E o verbo aqui é o verbo receive, que mais uma vez também, esqueci de comentar sobre ele, que é o verbo receber, que é um verbo que também termina com a vogal E. Hoje todas estão terminando com a vogal E. E aí você corta o E para poder colocar o ing. Então, first things first, primeiro de tudo, o que ela vai fazer? I will be serving the drinks. Eu estaria servindo, meu Deus, hoje eu tô demais, hoje eu não sei o que tá acontecendo, estou louca. Eu estarei servindo os drinks, as bebidas, no caso, né? As bebidas podendo ser também água, enfim. Então, ela está projetando que ela estará servindo as bebidas. Muito bem. O que mais? I will be closing the door I am responsible for. I will be closing, eu estarei fechando. Close também é outro verbo que termina com E. Hoje os verbos que terminam com E estão ganhando aqui a nossa aula. Aí tira o E para colocar ing. Muito bem, lembra disso, né? Lembrou disso? Então ela estará fechando a porta que ela é responsável. Responsible for. E aí ela diz o seguinte: we will be presenting the safety demonstration. Então, elas, no caso aí, nós estaremos apresentando as demonstrações de segurança. Demonstrações de segurança. Lembrando aí que eu tinha comentado lá, não tem diferença, tá? Pode ser qualquer pronome pessoal, você utiliza essa questão do will be fixo. Tá? Veja bem, aqui a gente agora tá na terceira, primeira pessoa do plural. Então, ele continua com will be, não muda, ele é fixo. O meu verbo continua na mesma situação de qualquer outro verbo, em qualquer frase, com qualquer sujeito, tudo bem? Então, presenting, é o verbo present, ing no final. Safety demonstration, né? Demonstração de segurança. Aí ela continua falando, I will be preparing the cabin for the takeoff. I will be preparing the cabin for the takeoff. Ou seja, eu estarei preparando, eu vou preparar, eu estarei preparando aí, numa tradução ao pé da letra, a cabine para a decolagem. Tá óbvio, a palavra que decolagem sumiu da minha cabeça. Takeoff, decolagem. E aí ela continua. I will be waiting until the seatbelt sign is off to start my duties. Então ela fala o seguinte: I will be waiting, eu estarei esperando, foco na ação de esperar, até, essa palavra também pode ser usada assim, tá? Com dois L's mesmo, till é uma outra forma informal de usar a palavra until. Então, se vir isso aqui, é isso aí, tá? Que significa o quê? Até. Não é o único até que tem no inglês, tá? Você tem outras palavras também que tem a tradução de até. Mas ela é uma das. Então, temos aí, until the seatbelt sign is off. O que é isso? Até que o sinal de desligar. O sinal do cinto estiver desligado. É porque acabei falando besteira. Então, o sinal do cinto, esse sinalzinho aqui que aparece, você pode ou não desligar. Aliás, tirar ou não o seu cinto. Que desligar o cinto? A gente tira o cinto. Vamos lá. To start my duties. Para começar as minhas atividades. Porque elas também, os comissários de bordo, eles têm que respeitar o sinal também, né? Afinal de contas, a segurança é para todo mundo. Então, quando já tiver uma certa altitude, né, você pode tirar o seu cinto. Eles também tiram para começar os duties deles, né, que são esses trabalhos que eles fazem. Essa questão aqui, né, de o quê? Olha aí. Then, e depois,
I will be serving a second round of drinks. E depois eu estarei servindo, né, o quê? O segundo round de drinks. Drinks can be water, pode ser water, or, you know, soda, refrigerante, or alcoholic, tanto faz. Então pode ser qualquer coisa. Muito bem? I will be heating the meals in the galley. Eu estarei esquentando as comidas, né, as refeições, lá na galley, na cozinha. Vamos colocar tipo, espécie de cozinha aí de avião, tá? E é isso, aqui a gente tinha qual o verbo? O verbo wait, vocês conhecem, eu tô voltando pra ver se eu tinha que falar alguma coisa, serve também, vocês já viram, heating, o esquentando. E aqui a gente tem mais situação, after that, depois disso, I will be serving the meals, eu estarei servindo as refeições, serving, aquela questão que você já conhece. E ele fala, passengers will be eating their meals, passageiros estarão comendo as refeições. E aí ela fala, after 45 minutes, depois de 45 minutos, I will be collecting the trays. Então, depois de 45 minutos, after 45 minutes, eu will be, estarei collecting, coletando os trays, que são as bandejas. Trays, bandejas, ou tray, bandeja no singular. Muito bem? Essa palavrinha aqui. E aqui nós temos, the plane, o avião, will be landing shortly, ou seja, o avião estará pousando brevemente, em pouco tempo, né? Em breve. I will be saying goodbye to the passengers. I will be, eu estarei saying, dizendo goodbye. Adeus ou tchau para os passageiros. Aqui o verbo say, vocês conhecem, aqui nós temos o verbo land to land, terminando D, aí eu só acrescentei o ING mesmo. Vamos para a próxima. I will be getting off of the plane. Ou seja, no final de tudo, I will be getting off of the plane. São duas palavras diferentes, tá? Uma preposição aqui. Aqui a gente tem essa outra, uma outra ideia. Então, assim, não confunda. Até o som é diferente. Eu falo off e aqui eu vou falar of, com som de vizinho no final. Então, I will be getting off. O que, que é isso? Eu estarei, vem do verbo get, mas aí conjunção do get off, fica essa questão aí de phrasal verb, né? O verbo frasal. Então, eu estarei saindo do avião. I will be checking in a hotel. Porque no final de tudo, eles vão fazer o quê? Check-in no hotel, porque eles vão pro hotel, né? Descansar, porque afinal de contas, aquilo ali era o trabalho. Aquilo é o trabalho, né? Depois chega para descansar, porque já que eles não têm casa no local, então... I will be checking in a hotel. Eu vou fazer um check-in, né? Check-in, no hotel. Muito bem. A gente usa essa estrutura aí de check-in até aqui no português com... Brasil com S, na verdade. Tá? Muito bem. Então, essa foi uma day na Flight Attendant's Life, um dia daí de uma comissária de bordo. E deles de uma forma, né, por inteiro. Então, a gente tem aqui, vamos voltar para a gramática, depois de a gente ter visto vários verbos com ação ING, estrutura do Future Continuous. Vocês já viram, né? O que você precisa para fazer o Future Continuous? É isso aqui mesmo. Will, o be, que são fixos, vem em todas as frases negativas, interrogativas, afirmativas. E verbo com ING, que é a ação que vai sempre estar em progressão. Afinal de contas, você está falando de quê? Simplesmente, você está falando de uma ação contínua. Progressão. Eita, quase que não sai. Então, lembrando lá, o Future Continuous, ele pode ser usado, né, basicamente, você tem aí, para expressar o aspecto contínuo de uma ação ou evento no futuro. O que é isso? Falar de ações que estão tendo continuidade lá, né, que estão tendo progressão lá no futuro. Tudo bem? Você também pode apontar a duração de um evento ou ação no futuro. Apontar essa duração, né? Até tal dia eu estarei fazendo tal coisa, entendeu? Então você apontou aí uma duração que esse tempo, né, aconteceu. E também, olha, pode ser usado para descrever um evento que ocorrerá de qualquer forma, que tem prioridade sobre eventos que temos como escolher se ocorrerão ou não.
Vamos ver essa frase aqui. I won't bother to fix a time to see you. Eu não me importo de arranjar um tempo para te ver, because, porque, I will be calling into the office anyway several times next week. Então, veja bem. Desculpa, que eu vou de novo. Vamos lá. I won't bother to fix a time to see you. Não me importo, né? Que não é estrutura de presente de futuro contínuo, tá? De achar um tempo pra te ver. Por quê? I will be calling. Aí você tem estrutura aqui de futuro contínuo exatamente nessa região aqui. Quem não tá reconhecendo isso aqui é o will, só que ele tá contraído na contração com o pronome pessoal. Então, se você não reconheceu, é porque ele está nessa contração. E essa contração, ela é uma contração que é informal, toda contração é informal, mas muito utilizada. Até porque você pode perceber como é que diminui aí a... Né, você tira duas letras da sua frase. Então, ele diz o seguinte, I will be calling... O que, que é isso? I will be calling, eu estarei... calling vem do verbo chamar. Né, inclusive de ligar, você usa o verbo calling, então eu estarei ligando para o escritório, de qualquer forma, esse de qualquer forma vem com o meu anyway, a gente já estudou sobre isso, nos pronomes indefinidos, só que não com a palavrinha way, que é jeito, modo, a gente viu mais sobre pessoas e coisas, então de qualquer modo, de qualquer jeito, várias vezes, semana que vem. É isso. Então, isso aí é o quê? Para dizer o quê? Um evento que ocorrerá de qualquer forma, que tem prioridade sobre eventos que temos como escolher se ocorrerão ou não. E além disso, você tem essa questão aqui, que são alguns casos onde o futuro contínuo, ele pode ser uma forma mais educada de dizer algo do que se usar simplesmente o will, que esse will aí é do futuro simples. Então quando eu falo assim, will you be going to the shops later? If you go, could you get me some milk? Ou seja, quando eu falo isso, é uma forma mais educada de eu só dizer assim, will you go to the shops later? Quando eu uso will you go, que ficaria justamente no lugar desse will you be going. Ah, mas eu prefiro esse will you go, porque ele é mais prático, são só três letras, depois eu falo o resto da minha frase. Will you go to the shops later? Sim, mas a ideia aqui é que quando tu coloca o futuro contínuo, é o quê? Ele pode ser uma maneira mais polite, mais educada, de dizer algo do que se usava simplesmente will. Mas aqui a ideia não é que uma ação estará, né, em andamento no futuro de fato. Aqui é só uma forma de você parecer mais educada. Então você vai para o... Você estará indo, né? Você vai para o supermercado, né? O mercadinho mais tarde. Se você for... Você poderia trazer para mim o quê? Milk. O que é milk? Leite. Milk. Leite. E aí, para finalizar, a gente tem aí. É usado também para falar sobre combinações certas e planos fixos. Olha só. The band will be performing live in Paris this summer. Então, assim, é só uma nuance, tá, gente? De algo que é óbvio que eu estou falando, que é uma ação que estará em progresso lá no futuro. Estará em progresso lá no futuro, porque eles estarão tocando no futuro. Mas aqui é uma combinação de quê? De planos fixos, já que a banda tem aí um show para fazer ao vivo em Paris, naquele verão, aquilo vai acontecer, porque já está pré-marcado, já está marcado, as pessoas já compraram, enfim. É isso que eu quero dizer. Tá? A banda, né, perfumará, estará perfumando ao vivo em Paris este verão. Vamos lá entender e lembrar um pouquinho que a gente não viu aí que estrutura de negativa e interrogativa, mas é a mesma coisa. Das outras questões que você viu comigo no futuro com eu. Porque quem é que vai sempre fazer pergunta lá na frente em interrogativa é sempre o verbo auxiliar, né, na frase. E você tem aqui três verbos. E qual é que faz papel de verbo auxiliar? Não o principal, mas o verbo auxiliar sempre vai ser o will. Então ele sempre vai pra frente fazer pergunta. Não vai ser o verbo to be, não vai ser o ing, o verbo com ing. E aí, quem vem depois dele... Vai ser aqui o pronome pessoal, tá? Ou o sujeito da sua frase. Então, cuidado para não falar will be I ou will be you. Não. O sujeito sempre vem depois dele, tá? E aí, na negativa,
você tem aqui, esse ai, ele serve tanto para essa frase quanto para essa aqui, tá? A mesma coisa, o restante aqui também, tanto para essa frase quanto para essa aqui. Aqui é a mesma coisa, beleza? Então, assim, você tem aí na afirmativa e negativa, a única diferença é a presença do advérbio de negação not nas frases negativas, que vem sempre do lado do verbo do futuro, do modal will, e o verbo to be na sua forma in natura. Então, I will be traveling, eu estarei viajando. I will not be traveling, eu não estarei viajando. Will I be traveling, eu estarei viajando? É isso aí. É isso aí, inclusive. Muito bem. Engraçado. Engraçado que eu notei uma coisa aqui. Só notei agora. Esse traveling você não tem o L duas vezes, tá? Exatamente. Por que que você não tem esse L duas vezes? Vou falar rapidinho que a gente tem um texto para ler a partir de agora. Porque ele faz parte lá das regras de verbos que terminam com consoante, vogal, consoante. Muito bem, verdade, termina com consoante, vogal, consoante. Mas você só vai dobrar a última consoante se a segunda sílaba for tônica. E neste caso aqui do travel, é a primeira sílaba que é tônica. Então, tu não vai dobrar essa última consoante. Muito bem, só relembrando e corrigindo. Let's practice, vamos praticar. E tem aí uma leitura para vocês fazerem. Nós vamos fazer together, né? Muito bem? E vamos responder o que a gente tem para responder. Let's read, vamos ler. Presta atenção aí nos verbos, na estrutura de futuro contínuos. Tem bastante aqui. Olha aí, in 2 weeks, em 2 semanas, I will finally be landing no Macunaíma soils. Ou seja, em 2 semanas, eu finalmente, I will finally, estarei pousando nos solos de Macunaíma, na minha querida, in my dearest Boa Vista. Boa Vista em Roraima. As soon as I arrive, assim que eu chegar, I will be going to my aunt Didi's house. Então, o que que ele fala aqui? Assim que eu chegar, eu estarei indo para, olha aqui, ó, will be going, mas esse going não é do going to, tá? Esse aqui, aliás, é o going to, só que a gente tem aí o going como verbo principal aqui. Go, tá? I'm going to make, I'm going to do, aí essa questão do futuro simples, tá? Então, isso aqui é a ação principal dessa vez. Então, as soon as I arrive, assim que eu chegar, I will be going to my, eu vou para a casa da minha tia Didi. She's an angel with me, ela é um anjo comigo, and I'm sure she will be making that milk and pudding I love so much. Eu tenho certeza, I'm sure, que ela estará fazendo, ela vai fazer, aí o quê? O que é o milk pudding? É o, qual é o nome, gente? Eu adoro esse, é a minha sobremesa favorita, pudim de leite. Nossa, o milk pudding tá bem na minha cara que é pudim, mas eu li pro lado e acabei esquecendo. Então, milk pudding, pudim de leite, que eu amo bastante. I love so much. Living there, I will be going to my grandson's house. Saindo de lá, living there, I will be going, eu estarei indo para a casa do meu avô. He said he will be preparing a fishery for us to go. Ele disse que ele estava preparando uma pescaria para a gente ir. I have to tell you the truth. Eu tenho que te contar a verdade, pra quem tá me ouvindo aí. I hate fishing. Eu odeio pescar. But I love talking to my cousin Neto. Mas eu adoro falar com o meu primo Neto. I'm sure we will be talking a lot. Eu tenho certeza que nós iremos conversar bastante. Ou então aquela questão de nós estaremos conversando bastante. É claro, aquela questão da tradução, tá, gente? Nem sempre você precisa traduzir ao pé da letra. Esse caso aqui, ó, nós conversaremos bastante. Mas a ação de conversar, a progressão tá aqui, porque nós estaremos, e o conversando tá entrando em progressão. Então, a gente sabe que ao usar isso, a ideia que passa é que a progressão tá no talk, no, na ação com ING. After a week in Boa Vista, depois de uma semana em Boa Vista, I will be visiting my father, estarei visitando meu pai, ou visitarei meu pai, lembra da tradução? At his farm, na fazenda dele,
which is on the Brazilian-Venezuela border. Do qual, olha aí, ó, lembra desse pronome relativo aqui? Ah, do qual como é que fala? Fronteira com o quê? Com o Brasil e Venezuela. Without a doubt, sem dúvida, that will be preparing that delicious churrasco that I love so much. Sem dúvida, o papai estará preparando ou preparará aquele delicioso churrasco que eu amo bastante. There on the farm, lá na fazenda, I will also be taking a lot of baths in the river. Eu estarei tomando, ou eu vou tomar, muitos banhos no rio. I will be riding horses. Eu o quê? Estarei ou eu apenas irei andar a cavalo, no caso aí cavalos, né? And will be spending the entire afternoons e passando a toda tarde eating cashew, comendo caju. How I miss Roraima. Como eu sinto falta de Roraima, ou tenho saudade de Roraima, porque a palavra saudade nem me ocorreu usar. Que engraçado que saudade não tem no inglês, né? Você usa miss pra dizer que sente falta, que é o, pra gente é o saudade. E porque miss também lá é, significa perder. Por exemplo, ah, I missed the bus, né? No passado colocou um ED porque é um verbo irregular. Oh, perdão, regular, ou seja, eu perdi o ônibus. Então a mesma palavra que você fala que você perde o ônibus, por exemplo, você fala que sente falta de alguém, que é a questão de saudade. Então vamos lá, de acordo com o texto... Tem dois pontos aqui, dois pontos ali, ó. Temos aí, o autor tem um desejo de ir para Roraima? Bem, ele já foi para Roraima, né? Ele estava indo para Roraima. Então, ele estava planejando ali, ele sabia, né, que ele estaria fazendo tal coisa. Então, assim, isso aqui não condiz, né, com a realidade. B, ele está planejando ir para Roraima? Gente, olha lá. Em duas semanas, eu finalmente estarei pousando em Macunaíma, lá nos solos de Macunaíma, na querida Boa Vista. Então, ele já sabe que vai. Ele, sim, está planejando ir para Roraima, mas esse planejamento, ele, na verdade, já se concretizou. É um planejamento concretizado entre aspas, né? Porque ainda não foi, mas não é uma coisa. Vamos ver quando vai ser, quando vai rolar. Já está. Já vai acontecer, no caso. Então, presta atenção nessa B também. Está tudo certo para sua viagem para a Roraima, olha aí, ó, como é que é diferente de planejar e tá tudo certo. Porque em duas semanas ele vai, ele não sabe muito bem como será recebido, isso não é verdade, e não tem a mínima ideia do que fará lá, muito pelo contrário, porque o texto foi justamente sobre tudo que ele fará lá, e a gente viu que só pode ser entre a B e a C, só pode ser a C, porque a B, a planejamento ainda parece que não tá tão certo. E assim a gente sabe que tá certo, porque ele falou aqui que em duas semanas vai pisar no solo de Roraima. Então tá mais que certo para a viagem dele. E nessa 2 aqui. Ainda de acordo com o texto, é incorreto afirmar. Então aqui a gente vai procurar uma coisa que é incorreta. A tia é um poço de candura. Verdade. Faz até o pundi de leite, o meu que pudding para ele. Ele vai chegar em Boa Vista de avião, sim. Ele vai landing, né? Quando você fala que você vai landing, você vai pousar, então é de avião. Ele e seu primo têm muito assunto para botar em dia, sim. Ele não gosta de pescar, mas ele gosta muito de quê? Falar, ele ama falar com o primo dele chamado Neto. Ele adora pescar? A gente acabou de falar que ele não gosta de pescar, né? Vai comer churrasco na fazenda do pai? Vai sim, ele adora pescar? Não, ele falou que precisava contar a verdade. E qual era a verdade? Eu odeio pescar, né? De uma forma geral. Então, por isso que ele usou o ING aqui no final desse verbo, mas não tem essa ideia de ando, indo. Lembra que é sobre aulas de preferência que a gente falou sobre isso? Pois é, mas o tempo tá acabando, não tem como eu pincelar muito para relembrar vocês. Então, ele adora pescar, é mentira. Não é verdade. E é isso, gente. Pega aí para vocês as nossas referências. E a aula foi simples, é um assunto simples. Futuro contínuo, tudo que envolve futuro é sempre muito simples. Vocês vão ver até lá nos tempos perfeitos. Você vai ver que não é nada complicado e eu... voltei. So, this is it for today, folks. Por hoje é só. Pessoal, see you next class and...